A noite caiu de mansinho, e o som das cigarras ao longe parece embalar a escuridão como um canto de ninar do sertão. O ar está morno, com um leve perfume de madeira úmida e terra molhada. E aqui, entre o silêncio do agora e os ecos de um passado esquecido, uma história começa a nascer. Ela vem devagar, como os passos de um homem cansado, desbravando o mato fechado com olhos atentos. Você está no Adormecendo com História, um lugar onde o tempo caminha devagar, onde cada memória é contada como se fosse uma oração sussurrada ao pé do ouvido, e onde até o vento parece escutar. Se esta é sua primeira vez aqui, se acomode, respire fundo. Deixe nos comentários de onde você está nos ouvindo e que horas são por aí, nesse seu cantinho do mundo. E se o coração sentir vontade, inscreva-se. Assim, sempre que o passado resolver contar mais uma história, ele encontrará você. Hoje, vamos cruzar os caminhos poeirentos do Brasil profundo. Mas não com pressa. Vamos seguir o rastro de homens que caminharam por trilhas que não estavam nos mapas. Homens solitários, barbudos, cobertos de suor, de fé e de silêncio. Bandeirantes. Personagens duros, contraditórios, moldados pelo mato e pela ambição. Nem heróis, nem vilões. Apenas filhos de um tempo selvagem. Feche os olhos se quiser. Deixe a mata crescer à sua volta. E venha comigo. O passado já abriu uma trilha. Só falta você pisar nela. Era um tempo em que o Brasil não tinha contorno. A mata não obedecia limites. E o silêncio era rei. O céu era tão largo que parecia sem fim. E os rios, com suas curvas preguiçosas, moldavam o mundo com a paciência dos séculos. Não havia cercas, nem caminhos seguros. Apenas a dança da natureza, sem plateia nem maestro. As aldeias indígenas sussurravam os segredos nas línguas dos antigos, e o vento carregava histórias que nunca chegaram aos livros. Era um Brasil ainda em semente, esperando talvez por quem ousasse caminhar onde ninguém tinha pisado. Os primeiros bandeirantes surgiram como sombras entre as árvores, não como conquistadores imponentes, mas como homens simples, rústicos, movidos por promessas e presságios. Tinham uma pele queimada pelo sol e os pés calejados pelo barro. Mestiços, filhos de portugueses com indígenas, carregavam no corpo o próprio conflito da terra que buscavam explorar. Não liam mapas, liam os sinais da mata. Aprendiam com os índios, mas também os caçavam. Viviam entre a sobrevivência e a contradição, entre o facão e o rosário pendurado no pescoço. O Brasil os via passar sem julgá-los. A terra era vasta demais para pequenas memórias. Cada passo deixava marcas no chão, mas o chão logo cobria tudo com folhas e tempo. Eles caminhavam como se o mundo estivesse esperando por eles. Mas no fundo, era o mundo que os moldava a cada dia. Chovia sem aviso, ventava sem lógica, e quando o sol vinha, estalava sobre a pele com fúria e glória. Não havia garantias, nem descanso. Apenas a próxima curva, o próximo rio, o próximo talvez. Naquelas jornadas, não existia o hoje e o amanhã. Só o agora. Quente, úmido, perigoso. Um agora feito de passos pesados, de olhos atentos e de preces murmuradas entre os dentes. Os barulhos do mato eram companheiros e ameaças. Tudo podia ser armadilha. O galho seco, o som distante, o silêncio absoluto. E ainda assim, havia beleza naquele caos. O canto dos pássaros ao amanhecer, a brisa fria nas encostas altas, a luz filtrada por folhas que pareciam vitrais de uma igreja selvagem. Não havia casas, nem ruas, nem povoações marcadas no chão. O que existia
era o território imenso da incerteza. Mas para os bandeirantes, cada clareira era uma esperança, cada rio cruzado era uma conquista, e cada noite dormida sem ataque, uma vitória. O Brasil naquela época era um nome por fazer, um corpo sem rosto, uma alma sem oração. E os homens que o atravessavam eram como fiandeiros, tecendo, dia após dia, o destino de um país ainda em construção, com suor, medo e passos quase esquecidos. O mato, no entanto, observava em silêncio. As árvores antigas, testemunhas do tempo, sabiam que muitos viriam e poucos ficariam. Sabiam que o que os homens buscavam com tanta pressa, a terra só entregaria com lentidão. Os bandeirantes cortavam caminhos, mas deixavam feridas. Rasgavam selvas, mas também deixavam saudade. E assim, a história começava a ser escrita. Não com penas e tinta, mas com barro, sangue e sombra. Eles não eram chamados de heróis, nem se viam assim. Eram homens de carne dura e alma inquieta. Muitos fugiam da fome, outros da lei. Alguns buscavam ouro, outros apenas espaço para respirar. A vida nas vilas era apertada, cheia de regras. Na mata havia liberdade, mas também solidão. O mato não julgava, mas também não protegia. Era pai e carrasco ao mesmo tempo. E mesmo assim, tantos se lançaram rumo ao desconhecido, como se a alma tivesse sede de perder-se. Às vezes, no meio da caminhada, eles paravam. Silêncio. Só o som dos insetos e o ranger do couro dos arreios. Olhavam ao redor como quem procura um sentido. E encontravam apenas a vastidão, linda e implacável. A vida de um bandeirante não tinha certezas, mas tinha momentos assim, suspensos no tempo. Momentos em que a mata os engolia e eles deixavam de ser homens para virar parte da paisagem. Parte da história que ninguém contava, parte do Brasil que ainda nem sabia seu próprio nome. E então, voltavam a andar. Um passo depois do outro. Cada movimento uma oração muda, cada dia uma batalha travada em silêncio. E enquanto avançavam, descalços ou em botas gastas, o país ia sendo desvendado, pedaço por pedaço. Não com pressa, mas com persistência. Não com glória, mas com poeira no rosto. A história começava ali, entre cipós, mosquitos e saudade. E nós estamos apenas começando a escutá-la. Era sempre assim. A manhã chegava cedo no vilarejo, mas o coração parecia escurecer antes mesmo do sol nascer. Os homens se preparavam em silêncio, prendendo facões nas cinturas, amarrando cargas nos lombos das mulas e abraçando os filhos com um tipo de despedida que evitava promessas. O chão ainda guardava o frio da noite e o cheiro de café com rapadura misturava-se ao suor de nervosismo. Não era uma partida alegre, era um adeus disfarçado de coragem. As mulheres ficavam nas portas, os olhos marejando sob lenços gastos, com os braços cruzados como se tentassem segurar o mundo dentro do peito. Algumas seguravam crianças pequenas que ainda não entendiam o peso daquele momento. Outras apenas olhavam fixamente, tentando guardar o rosto do marido na memória, como se temessem esquecê-lo durante o tempo que viria, semanas, meses, anos, ou talvez nunca mais. Não havia música nem discursos, era só o som do couro estalando, dos cascos batendo ritmados no chão seco e da mata que se abria devagar, como uma boca faminta, esperando por mais um grupo de homens. Os bandeirantes partiam cabisbaixos, como se pressentissem o que os aguardava: fome, frio, doença e um silêncio que por vezes parecia gritar. Mas iam, sempre iam, porque a vida que deixavam para trás também era dura. Naquela época, o Brasil não oferecia muitos caminhos. As vilas eram pequenas, sufocadas por dívidas, ordens da coroa e regras que não cabiam nos corpos dos homens que queriam mais. E assim,
partir era mais do que uma escolha. Era uma necessidade cravada nos ossos. Uma promessa de que talvez, ao final da trilha, houvesse ouro, glória ou apenas o direito de viver com as próprias mãos. Os primeiros dias na mata eram os mais duros. A ausência de casa ainda estava fresca, como uma ferida aberta. Cada barulho fazia o peito apertar. Cada noite longe da cama era um lembrete de que estavam longe de tudo, menos de si mesmos. Havia um tipo de silêncio que só a mata sabia oferecer. Um silêncio cheio de bicho, de vento, de saudade. E era nesse vazio que cada bandeirante descobria que não carregava só ferramentas, mas também memórias. Eles conversavam pouco, e quando falavam, era com palavras secas, cortadas como a estrada à frente. Às vezes, um cantava baixinho para enganar o medo. Outras vezes, alguém contava um caso antigo tentando fingir que aquele caminho não era tão novo, nem tão perigoso. Mas todos sabiam que era, e por isso marchavam com os olhos bem abertos, como quem enfrenta o escuro sabendo que não há lanterna além da própria coragem. A saudade vinha sem aviso. Um cheiro na mata lembrava o fogão de lenha da mãe. O barulho de uma ave distante fazia lembrar o canto da irmã no terreiro. Até a chuva, quando caía grossa sobre os ombros cansados, fazia lembrar o banho quente que já não existia. E nesse emaranhado de lembranças, o bandeirante aprendia a seguir em frente com o peito cheio de ausências. Mas também havia momentos de beleza. O pôr do sol tingindo o céu entre as folhas, um riacho inesperado, onde podiam lavar o rosto e deixar o suor escorrer. O calor de uma fogueira improvisada, iluminando rostos cansados que, por um instante, pareciam em paz. Eram nesses momentos que o silêncio deixava de ser ameaça e virava consolo, como um colo da mata, dizendo: ainda falta muito, mas você chegou até aqui. A solidão era parte da bagagem. Não estava no lombo das mulas, nem presa às mochilas de couro. Ela andava junto, como sombra. E quanto mais o grupo avançava, mais cada homem se recolhia dentro de si, como se o mato exigisse não só o corpo, mas também a alma. Era uma entrega total, aos caminhos, ao risco, ao desconhecido. E quanto mais fundo iam, mais difícil era lembrar do mundo que tinham deixado para trás. E ainda assim, seguiam, porque havia algo naquele chamado do sertão que nenhum homem conseguia ignorar. Algo ancestral, bruto, quase místico. Uma força que não se explicava, mas se sentia no estômago, nos pés, no peito. E talvez, no fundo, fosse isso que fazia deles bandeirantes. Não a força nem a coragem, mas a insistência de caminhar mesmo sem saber onde ir, e de continuar mesmo quando o coração dizia para voltar. Quando o céu escurecia de vez e os insetos começavam seu concerto noturno, os homens sabiam que era hora de parar. Escolhiam uma clareira ou um canto de chão mais seco, entre raízes retorcidas e folhas molhadas. A rotina era sempre a mesma: acender o fogo com paciência, proteger a pólvora, ajeitar a comida simples e procurar abrigo contra o sereno. Não havia camas nem travesseiros, apenas a terra dura e o corpo exausto. Alguns improvisavam redes entre as árvores, mas a maioria dormia ali mesmo, sobre mantas dobradas, encostados em troncos, sob o peso do cansaço e do escuro. O barulho do mato não parava nunca: sapos, grilos, folhas farfalhando ao menor sopro de vento. Mas era nesse ruído constante que eles encontravam a canção do descanso. Não era silêncio de cidade, era um silêncio cheio de vida e de riscos. Enquanto o fogo estalava baixinho, espantando os bichos e aquecendo os ossos, os olhos começavam a pesar. Era difícil resistir ao sono depois de tantas horas sob o sol, cortando galhos, subindo ladeiras, carregando cargas. Mas o corpo adormecia com desconfiança, nunca totalmente entregue, sempre à espera de um estalo, um rosnado distante, uma ameaça invisível. O descanso vinha aos poucos, como se a própria floresta precisasse permitir. E quando finalmente dormiam, sonhavam. Sonhos simples, mas poderosos. Um prato cheio na mesa de casa, o cheiro da roupa lavada secando no quintal, o riso de um filho pequeno correndo entre os pés da mãe.
coisas que pareciam tão distantes quanto o mar. Às vezes, o próprio corpo confundia o calor da fogueira com o calor de um abraço, e por um instante o mato desaparecia, dando lugar a lembranças que ainda ardiam feito brasa. Mas havia também os pesadelos, visões de onças surgindo das sombras, de emboscadas nas trilhas, de flechas cruzando o ar. Medos que não cabiam nas palavras e que, ao amanhecer, ficavam presos nos olhos fundos e no silêncio entre os homens. Ninguém falava dos sonhos ruins, cada um carregava o seu, e o dia seguinte sempre exigia mais força do que o anterior, como se o mato quisesse testar quem merecia continuar. O frio da madrugada era traiçoeiro. Mesmo nas regiões mais quentes, a ausência do sol fazia o corpo encolher e os dentes baterem. Enrolados em capas pesadas ou cobertores de lã suja, tentavam manter o calor entre si como animais encostados para sobreviver. Alguns colocavam brasas dentro de panelas de ferro e as deixavam perto do peito, só para enganar o frio. E assim, entre truques e tremores, atravessavam a noite. Havia algo profundamente íntimo nesses momentos, como se o homem e a floresta estivessem em um acordo silencioso. Eu te deixo viver esta noite e amanhã você tenta de novo. Era uma convivência feita de respeito e temor. Ninguém se achava dono da trilha. Ao contrário, todos se sentiam visitantes, pequenos demais diante das árvores que não terminavam nunca, e das estrelas que pareciam observar tudo com uma calma infinita. Antes de fechar os olhos, muitos murmuravam preces. Não aquelas longas decoradas nos missais da vila, mas palavras simples, saídas direto do medo e da esperança. Uma súplica por proteção, por saúde, por forças. Pediam pouco, mas pediam com o coração aberto. E talvez fosse esse fio invisível entre fé e cansaço que os mantinha em pé, dia após dia. Porque o corpo descansava, mas a alma, essa nunca dormia por inteiro. Às vezes acordavam no meio da noite com um som de galhos quebrando ou passos na mata. O coração disparava. A mão procurava o facão. Mas na maioria das vezes era só um tatu, uma coruja, o vento mexendo com as folhas. E então voltavam a deitar, tentando recuperar o sono como quem tenta segurar um fiapo de paz que escapa entre os dedos. O corpo voltava a pesar, e o mundo de novo desaparecia. Assim era cada noite, crua, incerta, cheia de rituais improvisados. E mesmo sem conforto, sem travesseiro, sem garantias, eles dormiam. Porque o sono, ali, era mais que um descanso. Era resistência. Era o jeito que tinham de continuar vivos. E no meio daquele mato denso e antigo, cada vez que fechavam os olhos, era como se dissessem ao Brasil profundo: ainda estou aqui. Ainda não desisti de sonhar. A floresta era viva, não apenas nos sons e nos cheiros, mas em algo mais fundo, mais antigo, como se tivesse consciência. Os bandeirantes aprendiam isso cedo, muitas vezes à força. Caminhavam por horas, dias, meses, e ainda assim sentiam que só conheciam a superfície daquele mundo verde e úmido. Era como andar por dentro de um segredo, onde cada passo podia ser um convite ou uma armadilha. A mata observava em silêncio, com olhos escondidos em cada galho, em cada moita, em cada som inexplicável que vinha do escuro. Os animais não eram apenas companheiros involuntários da jornada. Eram guias, presságios e, às vezes, inimigos. O grito do macaco ao longe podia avisar sobre um predador. O vôo súbito de pássaros era sinal de que alguém se aproximava. E o silêncio repentino, esse sim, causava calafrios. Porque quando a floresta parava de falar, algo perigoso estava por perto. O mato tinha seu próprio idioma, feito de ruídos e instintos, e o bandeirante que não aprendia a escutá-lo não durava muito tempo por ali. Andavam por trilhas que se abriam como costuras na vegetação espessa, e cada curva parecia esconder uma nova história, um novo medo, um novo encanto. Às vezes seguiam pegadas de anta, às vezes marcas de arranhões em troncos denunciavam a presença de uma onça. Havia lugares onde o chão parecia respirar,
tão molhado e instável que engolia os pés sem aviso. E havia clareiras onde o ar era mais leve, onde a luz do sol conseguia furar o teto de folhas e aquecer a alma por um breve instante. Havia também os insetos, milhões deles, zunindo, picando, grudando na pele como se fossem parte da floresta. E eram. Carregavam doenças, marcas e incômodos, mas também sabiam coisas que o homem ignorava. Seguiam os ventos certos, pousavam apenas nos corpos que exalavam medo. Alguns bandeirantes cobriam-se com barro para afastá-los. Outros esfregavam folhas esmagadas na pele. Mas era inútil lutar completamente contra a floresta. O segredo era aprender a conviver com ela, do jeito que ela permitisse. Em certos momentos, tudo parecia parar. Um canto desconhecido de pássaro ecoava e os homens olhavam uns para os outros como se todos tivessem ouvido algo que não sabiam nomear. Nessas horas, ninguém falava. Era o tipo de respeito que não se ensinava, era instintivo. Eles sabiam que havia presenças na mata que não eram feitas só de carne e osso. Presenças que vinham do tempo dos antigos, que carregavam mitos, que caminhavam ao lado deles sem fazer barulho. À noite, ao redor da fogueira, surgiam histórias. Alguém contava de um amigo engolido pelo brejo, de uma criatura que espreitava na mata fechada, de um som que vinha do alto das árvores e desaparecia com o vento. Riam nervosos, mas guardavam cada palavra, porque sabiam que ali, fantasia e verdade andavam juntas, misturadas como as raízes que cruzavam o chão sob seus pés. Cada canto da floresta era uma memória que não se escrevia, apenas se sentia. Muitos bandeirantes diziam que a floresta sussurrava nomes. Quando o vento passava forte entre as árvores, parecia chamar alguém. João, Antônio, Pedro. Era a floresta testando a mente dos homens, confundindo sonho e realidade. E havia quem respondesse, quem olhasse para trás, quem se perdesse de si mesmo ao seguir uma voz que só ele ouvia. Eram raros os que voltavam desses devaneios, e quando voltavam, vinham diferentes, com os olhos mais fundos e o coração mais calado. Cada animal que cruzava o caminho carregava um símbolo. O tamanduá era sinal de resistência, a serpente de sabedoria, a arara vermelha de paixão e fúria. Os homens mais antigos da tropa sabiam interpretar essas aparições como se fossem profecias feitas de penas, cascos e garras. Não era superstição, era sobrevivência, porque na floresta tudo tinha um motivo e tudo podia ser um aviso, até o silêncio, até o cheiro da chuva antes de cair. A trilha nunca era só física, havia uma caminhada interna acontecendo em cada passo. O bandeirante se desfazia de partes de si conforme avançava. Perdíamos um pouco do medo, um pouco da vaidade, um pouco da lembrança do mundo do onde tínhamos vindo. A floresta moldava o corpo e a alma, afinava os sentidos, reduzia o homem ao essencial. Ali dentro, não importava nome, origem, passado, só importava o agora e o próximo passo. E mesmo com todos os perigos, com todos os sustos, com todas as marcas deixadas no corpo e no espírito, havia algo de sagrado naquela convivência com o desconhecido. O mato, com todos os seus mistérios, ensinava, e o bandeirante, mesmo sem saber, aprendia. A cada novo dia, era como se a floresta oferecesse uma nova lição, dura, mas honesta. E no fundo, talvez fosse isso que os fazia seguir. Não o ouro, não a glória, mas o desejo silencioso de entender um mundo que falava com a alma, e não com palavras. Havia momentos em que, depois de dias entre folhas espessas, cipós cortados a facão e o suor escorrendo pelo rosto, um som diferente surgia ao longe. Era um murmúrio constante, que aumentava conforme o grupo avançava, como um chamado sutil. Até que, de repente, ele aparecia, o rio, largo, vivo, prateado sob o sol, uma estrada líquida no meio do mato. O silêncio dos homens diante daquela visão era quase religioso, como se estivessem diante de algo sagrado. E estavam. Os rios não apenas cortavam o interior do Brasil, eles desenhavam caminhos, guiavam decisões, alimentavam esperanças.
Muitos bandeirantes aprendiam a seguir as correntezas como quem segue um mestre. Cada curva, cada remanso, cada pedra submersa contava uma história. Era como se o próprio rio soubesse o que havia para além do que os olhos viam. E assim, com o tempo, os homens criavam mapas em suas mentes, traçados não em papel, mas em lembranças de margens, sons e cheiros. Navegavam em canoas feitas de troncos escavados, estreitas e frágeis, que dançavam ao sabor das águas. Remavam em silêncio, atentos às margens, aos galhos que flutuavam, aos redemoinhos traiçoeiros. Às vezes os rios eram calmos, espelhos perfeitos do céu. Outras vezes, furiosos, como se quisessem expulsar os invasores de suas veias. Quando as águas subiam, levavam tudo, mochilas, pólvora, companheiros, e o rio seguia seu curso, indiferente à dor dos homens. Havia peixes que saltavam ao entardecer, pássaros que mergulhavam para caçar e jacarés que vigiavam imóveis, como estátuas vivas entre as pedras. Os homens aprendiam a reconhecer os sinais da água, onde era seguro parar, onde era preciso atravessar com pressa, onde era melhor esperar a chuva passar, e tudo isso sem bússola, sem mapa desenhado. Apenas o corpo atento, os olhos aguçados e o respeito silencioso por aquela força que não se deixava dominar. Às vezes, acampavam às margens, lavando o rosto cansado com água fria, tentando lavar também a saudade que insistia em permanecer. O som do rio à noite era um embalo diferente, constante, hipnótico, quase maternal. Era como dormir ao lado de uma criatura viva, imensa, que sussurrava segredos antigos em cada corrente. Muitos diziam que sonhavam melhor quando dormiam perto das águas. Outros diziam que os rios levavam parte de suas memórias consigo, cada vez que passavam. Os rios também eram perigos. Por vezes escondiam tribos hostis, serpentes flutuantes, doenças invisíveis. A água, que parecia limpa, podia carregar febres que derrubavam os homens em questão de dias. Mas, ainda assim, havia uma beleza bruta em tudo aquilo, uma beleza que não cabia em palavras. Era a beleza da descoberta, da travessia, do desconhecido. E o coração do bandeirante, endurecido pela trilha, amolecia por alguns instantes diante da grandeza silenciosa do rio. A geografia que eles desenhavam com os pés e os olhos não era reconhecida por mapas oficiais, nem compreendida pela coroa, mas era real. Existia na memória dos que voltavam, nos relatos sussurrados nas vilas, nas marcas deixadas nos troncos das árvores. Era um Brasil feito de caminhos improvisados, de trilhas que seguiam os rios como nervuras em uma folha. E era nesses traços invisíveis que a história ia se construindo, uma remada de cada vez. Muitos bandeirantes davam nome aos rios por onde passavam, nomes de santos, de lugares distantes, de pessoas queridas. Era uma forma de deixar uma marca, de dizer, eu estive aqui. Mas a verdade é que os rios tinham os seus próprios nomes, dados muito antes, em línguas que os homens brancos ainda não entendiam, e talvez nunca entendessem, porque os rios, assim como a mata, pertenciam a um tempo mais profundo, onde as palavras viam das águas e não dos livros. Com o tempo, aprenderam que os rios não levavam apenas para dentro do Brasil, levavam também para dentro de si mesmos. Era impossível passar tantos dias navegando sem que algo mudasse por dentro. O balanço da canoa, o ritmo da remada, o som constante da água transformavam o corpo, os pensamentos, os silêncios. Muitos não sabiam explicar, mas sentiam. Era nos rios que as maiores travessias aconteciam. Não no espaço, mas na alma. E assim, seguiam. Cada rio cruzado era um novo limite vencido, um novo risco aceito, um novo pedaço de mundo revelado. Os homens marcavam a paisagem com pegadas e nomes, mas eram eles que voltavam marcados, porque quem aprende a ouvir os rios nunca volta o mesmo. E no fundo, talvez seja por isso que seguimos contando essas histórias, para lembrar que o Brasil, com toda a sua vastidão, começou a ser desvendado não por mapas, mas por ouvidos atentos, mãos calejadas e corações que remavam no escuro. Nem todas as histórias que o tempo carrega têm gosto doce. Algumas ardem, mesmo quando contadas com voz baixa. Algumas doem,
mesmo que o vento tente suavizá-las. E nesta travessia pelos caminhos dos bandeirantes, é preciso também acender uma vela para a escuridão que se arrastava por onde eles passavam. Porque entre as buscas por ouro, terras e caminhos, havia também uma missão sombria, a de capturar vidas, de caçar gente, de transformar seres humanos em mercadoria. Os bandeirantes não caminhavam apenas com o facão em punho. Muitos também levavam consigo contratos, ordens, intenções que hoje encolhem o peito de quem escuta. Entravam em territórios indígenas não só para explorá-los, mas para subjugá-los. Invadiam aldeias no silêncio da madrugada, como quem caça no escuro. Levavam crianças, anciãos, famílias inteiras. E os sons que ficavam para trás eram os lamentos abafados pela floresta, os gritos que não chegavam às cidades, as histórias interrompidas antes de virarem memória. À noite, quando os homens dormiam sob as estrelas, os rostos que perseguiam seus sonhos nem sempre eram os das esposas ou dos filhos. Eram os olhos dos que haviam sido levados à força. Eram as vozes dos que não voltariam a ver o próprio povo. E mesmo os que obedeciam ordens, ou que diziam estar apenas cumprindo o papel da época, sabiam, lá no fundo, que havia algo quebrado naquele pacto, algo que a própria mata não perdoava. As trilhas por onde passaram ficaram marcadas, não apenas por pegadas e suor, mas por correntes e gemidos. Os rios que banharam seus corpos também viram crianças sendo levadas em canoas, sem destino, sem chão. E o silêncio das aldeias devastadas ecoava como um canto interrompido. Porque cada povo arrancado da terra deixava um buraco que nem o tempo conseguiu fechar. Era uma perda que não se media em ouro, mas em saudade ancestral. Muitos dos bandeirantes mais respeitados da história carregam nomes de ruas hoje. Estátuas foram erguidas, homenagens prestadas. Mas poucos lembram que para cada conquista celebrada, houve uma ausência do outro lado. Um lar destruído, uma língua calada, um costume esquecido. Não se trata de apagar memórias, mas de iluminá-las por inteiro, com todas as suas sombras. Porque só assim a história pode de fato ser ouvida com o coração desperto. É preciso respirar fundo ao atravessar esse trecho da estrada, porque ele não cheira a vitória. Tem cheiro de pólvora, de palha queimada, de medo. Mas também tem cheiro de resistência, porque muitos lutaram, muitos enfrentaram os invasores com coragem, com inteligência, com a força dos espíritos e dos deuses antigos. Muitos desapareceram na mata para não serem capturados, tornando-se parte da floresta, invisíveis mais presentes, silenciosos, mas eternos. Eram homens, mulheres, crianças com nomes, com histórias, com sonhos. Suas vidas não eram notas de rodapé. Eram universos completos arrancados do chão como árvores centenárias. Os que sobreviveram foram forçados a viver em mundos que não eram seus, a servir senhores que não os conheciam, a calar a própria língua em nome da sobrevivência. Mas em seus olhos havia sempre uma centelha, uma luz que nem o cativeiro apagava. Os próprios bandeirantes às vezes percebiam isso. Havia momentos em que, mesmo no meio do poder, do domínio, da violência, sentiam-se pequenos diante da dignidade dos que resistiam. Alguns se calavam, outros mudavam de caminho, mas a maioria seguia, porque o sistema era maior que a consciência. E mesmo os que tentavam esquecer, carregavam os rostos dos levados como fantasmas à margem da memória. Fantasmas que andavam junto, noite após noite. A floresta, essa sim, guardava tudo. Cada lágrima caída nas folhas, cada promessa feita antes do grito, cada espírito levado à força. E quando o vento soprava forte, parecia sussurrar as histórias esquecidas, como se a terra se recusasse a silenciar o que foi calado à força. Porque há verdades que não se apagam. E há histórias que, mesmo contadas baixinho,
continuam ecoando no escuro. Havia dias em que o mato parecia mais denso, como se tivesse engolido o próprio ar. O calor se acumulava entre os troncos e até os pássaros pareciam calar, deixando apenas o som dos suores correndo pelos rostos, do couro das botas rangendo contra a terra úmida e da respiração pesada de quem já caminhava há mais tempo do que conseguia lembrar. Era nesses dias que os olhos começavam a pesar diferente. A alma ficava mais frágil e qualquer sussurro virava ameaça. Os conflitos, ao contrário do que se pensa, nem sempre vinham com gritos. Às vezes era um olhar torto, um cochicho entre dois homens, uma decisão mal explicada do líder da tropa. Pequenos atritos cresciam como espinhos sob a pele, e quando a paciência explodia, o mato virava campo de batalha entre os próprios companheiros. Facões se cruzavam, palavras se tornavam lâminas, e o sangue derramado se misturava ao barro, sem testemunhas, sem explicação. Eram homens exaustos, desconfiados, famintos e por isso perigosos até entre si. Mas o pior inimigo não vinha com olhos nem voz. Vinham as febres, silenciosas, traiçoeiras, sem motivo aparente. Um calafrio à noite, uma gota de suor que não parava de escorrer, a pele que ardia mesmo sem sol. Em pouco tempo, o corpo inteiro se tornava um campo em chamas, e o homem forte que abria trilhas com o peito nu passava a delirar como criança assustada. Murmurava nomes de parentes, chamava pela mãe, chorava sem saber onde estava. A floresta assistia em silêncio, acostumada a ver vidas se apagarem assim. Muitos morriam deitados sobre folhas, com a testa molhada e a mão de um companheiro tentando afastar os mosquitos. Outros, nem isso. Caíam no caminho e eram deixados para trás, com uma oração rápida e o coração pesado de quem não podia parar. Era cruel, mas era necessário, porque no mato, parar era morrer junto. E a tropa seguia, mesmo carregando mais um peso na lembrança, mais um fantasma que os acompanharia para sempre. Esses fantasmas não gritavam, caminhavam ao lado dos vivos em silêncio, estavam nos sonhos, nas vozes ouvidas entre o sono e a vigília, nas pegadas que apareciam onde ninguém tinha passado. Alguns juravam ver vultos entre as árvores, outros escutavam passos atrás da tropa mesmo quando estavam sozinhos, e havia aqueles que apenas fechavam os olhos mais rápido, tentando não escutar, tentando não ver, mas sabiam que estavam sendo seguidos não por homens, mas por lembranças que não morriam com o corpo. As noites de febre traziam visões, animais falantes, índios que flutuavam entre as árvores, rios que subiam aos céus e derramavam trovões. Os homens deliravam, e quem assistia nada podia fazer além de rezar. Algumas febres passavam como uma tempestade repentina, outras levavam o homem embora aos poucos, em silêncio, até que seus olhos paravam de brilhar. E então, o mato se fechava em volta, como se engolisse a dor de mais um nome esquecido. Os curandeiros da tropa faziam o que podiam com raízes, folhas e preces. Algumas ervas aliviavam a dor, outras apenas enganavam a esperança. E havia momentos em que só restava esperar. Esperar que o corpo fosse mais forte que a febre. Esperar que o sol voltasse a aquecer a alma. Esperar, como quem observa uma vela quase se apagar, torcendo para que a chama resista mais um pouco. E muitas vezes resistia, porque havia uma força estranha ali, uma força que vinha do próprio medo da morte. Aqueles que sobreviviam voltavam diferentes, com os olhos mais fundos, as palavras mais raras, o coração mais lento, como se tivessem visto algo do outro lado e voltado com a certeza de que a vida era frágil demais para ser desperdiçada com pressa. Esses homens falavam pouco, mas quando falavam, todos escutavam. Era como se carregassem uma sabedoria muda, vinda de algum lugar onde só a febre conseguia chegar. E a floresta,
com sua sabedoria antiga, continuava a observar, acolhia os corpos que caíam e devolvia os sons que ficavam. Nas folhas que balançavam, nos galhos que estalavam, havia sempre um eco de quem já havia passado por ali, um sussurro do tempo, uma lembrança de que nenhum passo é esquecido, nem os passos dos vivos, nem os dos que se tornaram parte do mato. Havia um momento, entre a última trilha aberta e o primeiro sinal de vila no horizonte, em que tudo parecia mais denso. O corpo, já cansado, sentia o cheiro de fumaça, o som dos galos ao longe, os telhados de barro voltando a aparecer entre as árvores. Era o retorno. Mas não havia festa, nem recepção. O homem que saía nunca era o mesmo que voltava. E a terra, que parecia familiar, agora o estranhava, como se o próprio tempo tivesse andado mais rápido do que seus passos. A vila era pequena, apertada, cheia de regras que não cabiam mais em seus ombros. As pessoas falavam alto, perguntavam demais, queriam saber o que ele havia visto, quanto ouro havia achado, quantas léguas havia andado. E ele apenas olhava. Às vezes sorria, às vezes não dizia nada, porque era difícil traduzir em palavras os cheiros da mata, o gosto da febre, o som das vozes que se perdiam na noite. Era difícil dizer que, mais do que terras, ele havia descoberto o próprio limite. Alguns tentavam se adaptar, voltavam a viver entre paredes, com cama e travesseiro, com missa aos domingos e mercado às quartas. Mas havia sempre um silêncio por dentro, como se o mato ainda respirasse em seus pulmões. O som da floresta ainda tocava seus ouvidos no escuro. E, de vez em quando, olhavam para o horizonte, como quem espera por algo que não virá mais. O corpo estava na vila, mas a alma ainda vagava entre rios e trilhas esquecidas. Outros não voltavam nunca. Eram engolidos pela mata, pouco a pouco, até se tornarem parte dela. Sumiam sem despedidas, como se a floresta os chamasse pelo nome. Alguns escolhiam ficar com tribos que os acolhiam, aprendendo novas línguas, novos ritmos, novos jeitos de existir. Outros simplesmente paravam de caminhar, plantavam suas barracas perto de um rio, erguiam abrigo com folhas e barro e ali viviam até que o tempo os apagasse em silêncio. Diziam que esses homens eram fantasmas vivos, que sabiam segredos que não podiam contar, que tinham visto coisas demais para viver entre paredes. E, de certa forma, era verdade, porque quem atravessava o Brasil profundo com os próprios pés, sem mapa, sem rumo certo, sem garantias, carregava dentro de si um tipo diferente de memória. Não era feita de datas ou nomes, era feita de sons, de texturas, de arrepios. Uma história sentida, não aprendida. Muitos bandeirantes voltavam feridos, com braços que não se moviam mais, pernas que nunca sararam direito, olhos que tinham visto sangue demais. Carregavam cicatrizes como medalhas mudas, e cada marca contava uma história que ninguém queria ouvir, porque a vila gostava da glória, do ouro, das lendas, mas se encolhia diante das dores reais. O sofrimento não cabia nos contos que passavam de boca em boca. Ele era guardado no fundo do peito, em silêncio. Os que não voltavam, porém, deixavam rastros, um utensílio esquecido em uma clareira, um nome riscado em uma pedra, uma cruz improvisada feita com galhos. A floresta colecionava esses pequenos sinais com cuidado, como se cuidasse da memória daqueles que escolheram ficar. Porque, no fundo, a mata sabia. Nem todos os homens foram feitos para o retorno. Alguns pertencem ao caminho, outros pertencem ao silêncio. E com o tempo, esses nomes se apagavam dos registros. Os parentes deixavam de esperar. Os amigos paravam de perguntar. Mas a história seguia, porque a trilha que um homem abre nunca se fecha por completo. Alguém sempre passa por ela depois. E mesmo que não saiba quem pisou ali antes, sente. Sente no ar, nas folhas, no som abafado do chão, a presença de alguém que um dia cruzou aquele mesmo destino. O retorno para muitos era apenas um novo começo, ou o fim definitivo.
porque a mata não devolvia ninguém do mesmo jeito que levou. Havia sempre algo diferente no olhar, no andar, na respiração. Era como se a mata deixasse um pouco de si dentro de cada homem que ousasse atravessá-la, e ao mesmo tempo levasse um pouco dele também, para sempre. Hoje, quando caminhamos por estradas largas, cercadas de cidades e postes de luz, é difícil imaginar o tempo em que o Brasil era quase todo o silêncio. Um silêncio de raízes, de águas fundas, de galhos entrelaçados. Um tempo em que homens seguiam por trilhas invisíveis, sem bússola nem certeza, guiados apenas por um desejo bruto de ir mais longe. Entre eles estavam os bandeirantes, figuras que não cabem em rótulos fáceis, nem heróis, nem vilões. Apenas homens feitos de barro, suor e solidão. Se escutarmos com atenção, ainda é possível ouvir seus passos, no chiado do vento entre os bambuzais, no murmúrio dos rios antigos que ainda seguem cortando o interior do país, em nomes de cidades que nascem de palavras indígenas e ecos do tempo. Os caminhos que eles abriram não foram apenas de terra e mato, foram caminhos na memória, marcas que atravessam os séculos e ainda respiram por entre as frestas da história. Mas o que sobra da vida de um bandeirante quando o tempo apaga os rastros? Não são os mapas. Não são os feitos ditos grandiosos. O que fica é a imagem de um homem sozinho no meio do mato, enfrentando a febre, o medo, a saudade. É o som do facão abrindo passagem entre os cipós. É a respiração intercortada diante da dúvida. É o instante em que ele, de pé sobre uma pedra, contempla o vale à frente e sente o mundo inteiro caber dentro do próprio peito. Muitos desapareceram sem deixar nome. Foram tragados pelo mato como chuva que evapora no calor da terra. Outros viraram estátua, rua, praça, mas todos, sem exceção, caminharam sobre chão sagrado, um chão que já existia muito antes deles, habitado por povos que conheciam a floresta como quem conhece a própria mãe. Povos que resistiram, fugiram, lutaram, e que hoje merecem ser lembrados com o mesmo respeito. E assim, entre lendas e lembranças, a figura do bandeirante vai se esmaecendo como uma sombra longa ao entardecer. Porque o tempo não apaga, ele transforma. E talvez seja isso que mais emocione nessa história, a certeza de que, mesmo com suas contradições, com seus erros e bravuras, o bandeirante foi apenas mais um entre tantos que tentaram decifrar o Brasil com os próprios passos. Um Brasil que nunca se deixou decifrar por inteiro. Nos museus estão as armas, os trajes, os retratos idealizados, mas nos ventos do sertão, nas trilhas de terra vermelha, nas noites sem lua no interior do país, ali sim estão os ecos verdadeiros, os sussurros daquilo que não cabe em livro, aquilo que só se entende com o coração quieto, com a alma aberta, aquilo que só se ouve quando se caminha devagar, quando se adormece com a história. E se hoje voltamos os olhos para esse tempo tão distante, que seja com empatia, que seja com a humildade de quem sabe que toda grandeza humana também carrega falhas, que seja com um desejo sincero de ouvir e não apenas contar, porque a história, quando bem ouvida, também cura, também ensina, também embala. Feche os olhos se quiser. Respire fundo. O som do mato já se apagou lá fora. A brasa da fogueira está quase fria. Os passos já sumiram na poeira. Mas aqui dentro, a história ainda sussurra, ainda pulsa, ainda vive. E enquanto houver alguém disposto a escutar, o passado seguirá caminhando, manso, ao nosso lado. E por hoje ficamos por aqui. Mas deixei um outro vídeo para você. Basta clicar no card que está aparecendo na tela e curtir mais um momento de descanso, com uma pitada de memória, de emoção e de história. Nos vemos na próxima.